Atualmente eu vivo um mundo rodeado de heróis e vilões, e eu já tenho bastante heróis e bastante vilões. Porém, meu amigo Herbert fez o Superman e me derrotou e ainda ficou me zoando. Então hoje eu vou fazer uma armadura tão forte que ela é proibida. Mas algo muito terrível aconteceu. Por que você tá aqui, mano? Então, aconteceu um negócio, mano. Você lembra que a gente teve que atualizar os bagulho e tal? É, eu lembro, né, que você criou um herói tão forte que quebrou o nosso mundo, foi tipo isso? Tipo isso, mano. Então, o quê? Eu perdi meus heróis tudo, né? Olha lá, você ficou me zoando aí, ó, porque eu tava fraco, agora você perdeu, mano. Cala a boca aí, mano. Faz um favorzão pra mim aqui. Eu posso fazer, vai, vou te ajudar, qual é a boa? Enquanto um herói que voa aí, rapidão. Mano, herói que voa, você pode estar pegando esse daqui, que é o Besouro Azul, ou até mesmo o Capitão Márcio, mano. Ah, mano, pode ser o Marcião aí. Tá bom, vou te prestar aí. Ô, valeu, hein, vai salvar, hein. Tá aí, ó. Humilde. Ô, Herbert, eu só vou te falar uma coisa, mano, eu vou fazer um herói, cara. É sério, que vai ser mais forte do que aquele seu Superman, mano. Não, pode ficar tranquilo. O trem aqui tá... Não esquece, hein, eu vi o futuro, hein. Você viu o futuro? Eu vi o futuro, filho. Fique esperto, mano. E o que vai acontecer? Ah, não, você vai ver. Não posso contar o futuro, não. Senão ele muda, né? Tá bom, Herbert. Tá bom. Vou voltar a fazer minhas coisas aqui, cara. Falou. Galera, ele veio aqui falando que viu o futuro, tá ameaçando todo mundo. Mas hoje eu vou fazer um herói tão poderoso que ele é tipo um rei. Mas não um rei normal. Ele é um rei demônio. E ele é tão forte que ele é proibido. Estou falando do Sadao Mao. Pô, eu já posso estar liberando a Tier 10, né, cara? A única coisa que eu preciso liberar é essa magia, que precisa de dois Tutrídeo. Esse Scorpion, que eu não sei nem falar. Precisa de 3 iridescente, um monstro ultradimensional, pra vocês verem a escala de poder desse cara. E também mais um iridescente. Bom, eu não tenho nada disso que tá faltando, mas eu posso conseguir. Até porque eu tenho vários packs de diamante. Então eu vou virar aqui o Homem-Aranha rapidinho, e eu vou até um lugar onde eu posso estar conseguindo esse iridescente, tutrídio e etc. Que no caso é aqui nessa lojinha proibida, galera. Eu vou gastar todos os meus diamantes aqui comprando iridescente e tutrídio. Aí, eu já tenho um pack de um, e agora eu vou tentar comprar um pack desse daqui também. Tá, vamos liberar a primeira magia. Agora vamos liberar esse daqui. Eu acho que eu vou estar conseguindo liberar tudo, galera. Na real, não. Tá faltando mais 50 de XP. Mas eu sei uma maneira que eu posso estar conseguindo muito XP em um curto período de tempo. E no caso, eu vou precisar da ajuda da nossa Carrie, que é simplesmente a nossa mineradora automática. Aqui na nossa Carrie deve ter vários minérios, tipo esse Super Team, esse Super Lead, que é bem útil. Nossa, esse aqui tem mais Super. Tem bastante Super, galera. Vou vir aqui até na Carrie antiga pra ver se tem mais Super. É, eu acho que alguém já rapou essa carry, galera. Não tem quase nada, mano. Mas do jeito que tá indo, galera, eu acho que vai ser possível pegar 60 de XP. Até porque eu já passei de 30. E, galera, não foi possível. Fiquei com 27 de XP. Ou seja, ainda falta mais 3 níveis. Até porque eu já vim aqui e liberei a Tier 10. Então só tá faltando mais 3 níveis pra fazer a minha armadura. Eu vou tentar pegar esse XP aqui quebrando quartzo. Até porque no Minecraft, quartzo é o minério que mais dá XP. Então vamos quebrar aqui esses quartzos e vamos ver se eu consigo pegar 30 de XP rapidinho. E prontinho, rapaziada. Consegui 30 de XP. Nossa, agora finalmente eu vou poder voltar pra minha casa e vou fazer aquele herói proibido. Vamos liberar ele aqui. E agora é só colocar ele no meu pendrive. Pronto. Tá, galera. Espero que não seja muito difícil fazer ele. Meu Deus, é difícil. Não, não é. Preciso só de 62 Tutrídio e Blaze Powder, galera. Nossa, é bem facinho pra fazer esse bicho, cara. Bom, eu posso estar pegando aqui os diamantes aqui na minha carry. Meu Deus, rapaziada. Minha carry tá sem super diamante, cara. Essa minha carry aqui não tá prestando pra nada. Então eu vou ter que pegar alguns super diamantes. Tá, mas daqui eu já tô enxergando bastante super diamantes. Olha isso, acabei de achar bastante super diamantes. Vou pegar bastante aqui pra conseguir trocar por Tutrídio. Bom, rapaziada, consegui achar aqui alguma torre. Agora é só vir aqui, boa, onde tem o spawn deles, e vou ficar lutando. Nossa, derrotei o primeiro Blaze. Uma dessas me dá quanto? Ah, me dá 2. Bom, então eu vou ter que pegar umas 20 dessas pra conseguir 40. Meu Deus do céu, galera, isso aqui vai ser um baita trabalho. Rapaziada, eu acho que esse daqui é o último que eu preciso. Vamos ver? Boa, 22. Tá, se eu fazer esse daqui, 44. Eu vou derrotar só mais alguns por desencargo, mas eu acho que isso daqui já é o suficiente. E agora é só vir aqui e comprar alguns Tutrídeos. Prontinho, acho que isso é o suficiente. Vou fazer o coração dele. E prontinho, rapaziada, a minha armadura está sendo feita. Agora é só esperar ela ficar pronta. Prontinho, rapaziada, eu acho que minha armadura tá feita. Tá, vamos testar ela. Nossa, mano, eu só virei um chifrudo, mas tá bem. Mas esse daqui tem muitos poderes, galera, tanto que tem duas abas de poderes, cara. Bom, só quero ver se eu consigo testar. Ele voa também. Tá, agora só tem que encontrar alguma pessoa pra tá testando esses poderes. Mais uma coisa.
3. Nossa, Golden está com... Mano, você tá com... Você tá com Scarab? Tô. Pô, eu posso testar algo contigo, mano? Pode. É que tipo assim, tá ligado? Não sentiu falta de nada, não, Zé? Mano, calma aí. Calma aí. Você pegou alguma armadura minha? Não, longe de mim. Então meu Scarab que não tá mais ali, foi você que pegou? Não é só eu que tô te roubando, não. Olha o Rhinos aqui dentro. Ah, mano, tá todo mundo me rouba. Já virou sem lei. O Percy não tem mais lei. Mas, mano, eu vou pedir uma coisa, cara. Eu sei que você tem bastante poderes com o Scarab. Você consegue testar esses poderes aqui no meu escudo? Olha isso. Mano, você não gasta nada no meu escudo, velho. Você tem ataque? Vai. Eu tenho. Você quer que eu solto? Pode soltar. Vira aqui, né? Eu não vou mirar pra minha casa, por favor. Tá, vem cá. Vai. Vou defender. Vou soltar. E toma, dá dano? Eita, deu um pouquinho. Deu dano? Tá. A energia tava na terceira, foi pra metade. Dá dano? Dá um pouquinho. Tá, eu também consigo manipular a gravidade, ó. Calma aí que eu não sei manipular a gravidade, mas tá bom. Eu tenho vários poderes, mano. Eu consigo te prender, Golden. Calma, pera. Tá. Eu posso testar outros? Pode, claro. Tá, eu fico invisível. Isso daqui é da hora. Eu consigo teleportar também. Isso é interessante. Pô, que bicho é esse? Pô, você tá buscando? Tenta pular. Tá, eu tô mexendo a gravidade. Eu consigo aumentar a gravidade. Eita, eu tô puxando, não tô pulando. Olha isso, eu tô aumentando a gravidade, Golden. Da hora, né? E ó, eu tenho outros poderes, tipo... Bom, esse daqui, eu acho que eu consigo te deixar cego. Vamos ver. É, eu tô bem cego aqui, mano. Ah, eu... olha isso aqui também. Mano. Eu não tô vendo, não. Eu tô cego. Eita! Eu consigo fazer vários de mim. Olha isso aqui. Calma aí, eu não tô gostando disso não, mano. Calma aí. Ô, esse bicho é forte, né? É muito forte. Então, você sabe por que eu fiz ele, mano? Deixa eu tirar aqui meus clones. Foi porque o Herbert, tipo, ele foi um Superman tão forte que ele quebrou esse mundo aqui, tá ligado? Poxa, como assim? Por isso que nós temos que mudar o modpack, tá ligado? Superman líder era muito forte. Oxi, os dois estão aqui. Que é isso, galera? Ô, para de me bater aí. É, então, você não tava escutando, mano. Eu tava farmando XP, você viu? Desce aqui rapidão, que o Golden não voa. Ô, tem uma reuniãozinha pra marcar com vocês. Bora ali no meio da vila. No meio da vila? Uhum. Demorou, já tô aqui, mano. O cara é rápido, hein? É isso mesmo. Todo mundo aqui é bem rápido. É um Superman, é um rei demônio, é uma mulher. Rápida. Tá parecendo um corno. O que que os dois falou? Tá parecendo um boi. Mano, não é porque minha namorada me traiu que eu sou corno, tá ligado? O corno é sempre o correto da história, mano. Entendi, mano. Minha namorada não, né? Minha ex-namorada me traiu. Tá, ninguém precisa saber disso. Vai, o que que foi? Tá, enfim, eu descobri um jeito muito bom pra gente se livrar das formigas, velho. Se livrar das formigas? E tem a ver com aquilo lá que eu te contei lá do futuro. Do futuro? Eu quero saber, mano, porque eu não aguento mais essas formigas me batendo, cara. Então, mano, é basicamente isso aqui, ó. Que? Por que você fez isso? Nossa! Ele vai destruir o mundo! Mano, por que você fez isso? Agora é matar. Mano! Você é maníaco, você tá pichuruco, você é doido, meu? Mano, olha só que maravilha, mano. Maravilha nada o que ele tá fazendo com a vila. Não tem formiga e não tem mais vila também. Mano, acontece, coisas da vida. Nossa, por que você fez isso? Eu acho que ele nem toma dano pra poder, cara. Então a gente vai ter que ir na mão, hein? Sorte que a gente é o Superman. Sorte que a gente é o Superman? Esse bicho é muito forte. Ele destruiu sua casa? Toma, trouxa. Você deixa de ser bobo. Não, você chapou, Herbert. Olha isso, ele nem tá perdendo vida, mano. Como nós vamos derrotar esse bicho, cara? Na mão, meu filho, mas é sucesso. Nossa, nem na mão acho que vai dar, velho. Vai, Crazy, tá quase. Vai, Crazy, tá quase? Ai. Eu confio, Crazy. Eu não confio nada, não. Esse bicho é muito forte. Galera, tem uma estratégia. Eu vou tentar prender ele na minha gravidade. Eu acho... Aproveita que ele tá distraído comigo. Não dá, não consigo. Vai, eu vou tentar bater na espada. Vai. Nossa, Herbert, por que você fez isso? Nossa. Matei as formigas tudo do mapa. Matei as formigas, matou o servidor, matou a minha casa. Tô dando nele. Nossa, tá todo mundo dando nele. Ai. Tá, tô batendo. Vem, todo mundo. Ele tá ultando. Nossa! Com todo respeito, eu só quero esse XP aqui, porque, mano... Herbert, por que você fez isso, mano? Mano, por que você fez isso? Vou falar. Aventura? Eu quero ver minha casa. Pode falar, Golden. Eu posso ativar o carrinho de piscina agora ou depois? Mano, pode ativar e corre atrás do Herbert, velho. Tchau, vocês. Nossa, por que ele fez isso, galera? Agora eu quero ver minha casa, mano. Minha casa tava por aqui. Nossa, mano. Olha a minha casa. Cara, esse cara fez isso, velho? Pelo menos eu sei que esse herói aqui é forte o suficiente pra derrotar o Mobzilla. Mas, meu Deus do céu, mano. Eu vou ter que me mudar.